É isso aí, pessoal. Estou de volta aqui para mostrar para vocês a técnica da lotomania. Essa técnica foi eu que criei. Já venho várias vezes ganhando na lotomania. Já ganhei com 16, 17, 18, mas sempre buscando o prêmio de 19 e 20. Por enquanto ainda não veio. Então vou mostrar para vocês como é que eu faço para estar sempre ganhando 16, 17, a vez 18 pontos. Mas sempre passando na trave ali com os 19 ou os 20 pontos. Vou mostrar para vocês como é que eu faço. Eu vou ensinar o truque que eu uso. Então, geralmente, eu faço como? Eu marco 40 dezenas e o sistema completa as outras 10. Se de 40 eu acertar 12, 13, 14 ou 15, não é possível que um sistema de 10 números, o sistema não acerta pelo menos umas duas ou três, né? Então eu vou falar para vocês como é que eu faço para fechar essas 90 dezenas em apenas 10 jogos. Eu vou fechar 90 dezenas em apenas 10 jogos. Eu vou falar para vocês como é que eu faço para fazer isso. Então, pessoal, aqui tá os jogos da Lotomania. Se vocês for ver aqui, ó, deixa eu pegar a caneta para mostrar para vocês. Eu gosto de jogar por colunas. Eu jogo em colunas, tá vendo, né? Aí eu fiz o como? Eu joguei a coluna do 1 inteira, a do 2 inteira, a do 3 inteira e a do 4. Falta 10 números para completar 50. Então, esses 10 números, o sistema que vai completar na hora de eu fazer a minha aposta. Então, pessoal, para mim fechar 90 dezena até o 9 aqui, eu vou fazer da seguinte forma. Aqui eu joguei a carreira do 1, do 2, do 3 e do 4. Não sei se você está vendo direito. Beleza. Agora vamos para o outro jogo que está debaixo desse aqui. Eu vou repetir a carreira do 1, a do 2. Como eu já joguei a carreira do 3 e do 4, eu vou pular ela, porque esse jogo já está feito. Eu vou jogar a carreira do 5 e a carreira do 6. E o sistema completa os 10 para dar 50. E assim vai de novo, como você está vendo nos jogos da Lotomania aí. Aqui novamente, joguei a carreira do 1, do 2. Como eu já joguei a do 3, a do 4, a do 5, a do 6, eu vou jogar a do 7 e a do 8, até fechar até o 10 lá. Beleza. Então, pessoal, aqui também, ó. Aqui também, pessoal. Eu joguei a do 1, a do 2. Joguei a do 7 e do 8, que foi a que eu mostrei para vocês. Então vem a 9 e 10. Então fechou. Eu fechei do 1 até o 10, esse cartão. Beleza, com 40 dezenas. E o sistema sempre vai completar os 10. Agora eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Como eu já joguei a do 1 e do 2, né? Então vamos para o próximo. Deixa a carreira do 1, do 2, como eu já joguei. Agora eu vou pôr a carreira do 3 todinha, a carreira do 4, a carreira do 5, a carreira do 6. Beleza. E o sistema vai completar os 10. Vou repetir novamente a carreira do 3, a carreira do 4, a carreira do 5, a do 6. Eu já fiz, o jogo já está feito. Vou para a carreira do 7 e do 8. Repito novamente a carreira do 3, a carreira do 4 e vou para a carreira do 9 e 10. Beleza, então eu fechei do 3, da carreira do 3 até o 10. Fechei esses números todinho. Depois eu vou mostrar para vocês como é que funciona essa técnica que eu inventei. Agora, como eu já joguei a carreira do 3 e do 4, eu vou jogar a carreira do 5 e a do 6. Joguei a carreira do 5, a carreira do 6. Beleza, vou fechar a carreira do 7, a do 8. Beleza, e o sistema completa o restante, os 10. Aqui, repetir novamente, a carreira do 5, a carreira do 6, a carreira do 7 e 8 eu já joguei, então vai o 9 e a do 10. Beleza. Fechei do 5 até o 10. E aqui, pessoal, como eu já fechei do 5 e o 6, eu vou jogar a carreira do 7 e a do 8. Como só tem o 9 e o 10, então fecha ela todinha. 7, a carreira do 8, a carreira do 9 e a carreira do 10. Beleza, pessoal. Então aqui fechou. Fechou, né? Vocês viram que fechou. Então eu joguei todas as dezenas que tá aí.
E o sistema sempre vai completar 10 números. E agora eu vou mostrar para vocês, pessoal, como é que esse sistema funciona. Beleza, eu estou aqui com jogos aqui que vocês acabaram de ver. Estou com jogos aqui, vocês acabaram de ver esses jogos que eu acabei de fazer. Então, pessoal, vocês acabaram de ver esses jogos. Eu vou mostrar para vocês como é que funciona. Como é que essa técnica funciona, ó. Eu estou com o resultado aqui da Lotomania. Esse resultado aqui é do dia 16 do esse resultado da Lotomania é do dia 11 de janeiro de 2016. Se vocês for ver, é o concurso 1623. Aqui estão tá as dezenas, que deu até um ganhador. Agora eu vou pegar para vocês aqui, ó. Eu vou passar esses jogos. Esse resultado eu vou passar para um volante da Lotomania. Então é o concurso 1623. Então tá aqui, pessoal, ó. Eu passei ele aqui, ó. Se você vocês vai ver aqui agora, ó. Esse é o resultado, ó. Concurso 1623. Confere comigo, pessoal. Ó. Concurso 1623, né? Confere comigo para ver se não tá certo, ó. 4, 12, 3, né? Olha lá, 4, 12 e 13. Então, pessoal, eu passei. Eu passei para esse volante para vocês verem como é que funciona. Para vocês tirar a dúvida. Então, vamos lá, pessoal. Ó. Como é que esse jogo deu, pessoal? Ela da carreira do 1, do 2, só deu dois números, 1 e 2, né? Então, da carreira do 1 ao 4, eu ia acertar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, né? Concorda comigo? Então, acertei 8 números, então. Da carreira do 1 ao 4, acertei 8 dezenas. Fora as 10 que o sistema vai completar, mais ou menos umas 2 ou 3, pode acertar aí. Beleza. Então, aqui não ia dar nada, pessoal. Agora, você olha aqui comigo aqui, ó. A carreira do 3 e a do 4, a do 5 e a do 6, ó. A carreira do 3 e do 4, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, né, pessoal? Então, a carreira do 3 até o... Não, 11 não, deu mais, pessoal. Deu... Então, a carreira do 3, a do 4, a do 5, a do 6. A carreira do 3 deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? 6. Aí vai para o carreira do 5, 6. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, pessoal, a carreira do 3 até o 6 deu 13 dezenas. Agora eu vou pegar para vocês nos meus jogos aonde que está essa carreira que deu 13 números. Que eu joguei 40 e acertei 13 dezenas, pessoal. Eu vou aqui nos meus jogos aqui, pessoal, ó. E vou buscar a carreira do 3, a do 4, a do 5 e do 6. Pra vocês verem que o sistema funciona, ó, pessoal. Como é que eu fechei essas dezenas. Vou puxar pra vocês aqui agora, pessoal. Ó, exatamente. Exatamente como deu, pessoal. Eu busquei aqui, ó. Então aqui, pessoal, tá aqui, ó. Vou colocar do lado aqui para vocês comparar. Não sei se dá tá para ver aí. Então, pessoal, ó, eu vou marcar aqui até para vocês verem, pessoal, a carreira do 3 aqui, pessoal, ó. Vou marcar para vocês verem, pessoal. Vou marcar aqui para vocês dar uma olhada aqui, ó. Até a carreira do 6 aqui, ó. Então, pessoal, a carreira do 3 até o 6, vamos contar comigo, deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, de 40 dezenas, acertar 13 é uma boa chance. Então, né, pessoal? Aí vocês veem como o meu sistema funciona. A carreira aqui, ó. A carreira do 3, 4, 5, 6. Aonde que tá o meu jogo aqui premiado, ó? Aonde tá o meu jogo acertado aqui, ó? 3,
4, 5, 6. Então, a carreira do 3, o 4, 5, 6 vem aqui, ó. Essa carreira aqui, ó. Exatamente, essa carreira que você está vendo. Deu aqui, ó. Eu joguei 40 dezenas, acertei 13. Se eu jogo, como aqui o sistema vai completar o restante? De 13 o sistema, pô, de 10 números o sistema não acertar umas 3, 4 dezenas, é brincadeira, né, pessoal? Então a gente vai tentando. Mas se eu jogo, se você concordar comigo, ó, falta 10 números para completar. 10 números para completar a 50. Se eu jogo a carreira do 9, eu catava 16 pontos. Vocês não concordam comigo? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A carreira do 9 todinha aqui, ó. Ó, 13, 14, 15, 16, né, pessoal? Se eu jogo, se eu quiser fechar do jeito, se eu quiser fechar desse jeito aqui, ó, pessoal, ó, 10, joga lá 3, 4, 5, 6. Aí joga a carreira do 7, aí vem 3, 4, 5, 6. A carreira do 8, 3, 4, 5, 6. A carreira do 9, 3, 4, 5. E a carreira do 10, é assim. Mas eu prefiro jogar o sistema completando o restante, pessoal. Porque pode vir, o sistema é sempre completo, os 10 números variados. E esses números variados, você pode catar um 17, 18, 19. Dependendo, você vai garantir um prêmio bom conforme a quantidade de acerto dentro dos jogos que você fez aqui, ó, formado. Do fechamento que você fechou, do 1 até o 10. Se você acerta 16, já chegou o caso de acertar 18 pontos. Eu acertei 15 dezenas dentro das 40 e o sistema acertou 3. Você vê, eu acertei 15 e eu peguei 18 pontos. Se o sistema acertasse mais alguma, por de 10 números, o sistema acertou 3. Tem vezes que você acerta 12 números, o sistema acerta 7. É brincadeira, não dá para entender isso, né, pessoal? Então, aí tem vários pessoal na internet vendendo, que eu falo, fala que inventou uma técnica de jogar na Lotomania, fala que o sistema deles é campeão, mas se você for ver, a garantia de acerto dos caras, que os caras falam que jogam com 100 dezena, são tudo ilusão. Porque se você não acertar uma quantidade de dezena lá, você não consegue pregar a premiação. Eu já cheguei a jogar os esquemas dos caras, não dá certo. Eu mesmo criei isso aqui, eu tô tendo um retorno financeiro muito bom nesses jogos aqui. Tô repetindo direto. É bom porque são 10 jogos só. Então dá para você jogar todo mês, repetir, paga esses 10 jogos por mês e sempre você vai tendo retorno, pegando 16, 17, até chegar até uns prêmios bons, porque eu já cheguei a catar 18. 16, 17 eu pego direto, conforme a quantidade de número que eu acerto. Então se o cara tá, pô, se o cara tá vendendo um negócio na internet, se ele fala que ele criou e ele ganha direto, por que que ele tá vendendo? Se vocês não concordam comigo, por que que o cara tá vendendo esse jogo se ele vai ganhar sozinho? Se eu invento um negócio para mim ganhar, eu não ia pôr na internet para o pessoal começar a ganhar também. Eu ia ganhar sozinho, vocês não concordam comigo? Então isso daí é ilusão. Esses caras que falam que ganha tal, que inventou tal, isso daí é ilusão. Porque se ele inventa uma técnica que garante para ele prêmio direto, ele não ia vender esse programa dele na internet. Ganhando, pedindo 80 reais, cento e pouco aí, o cara não ia vender nunca. Ele ia ganhar direto, ele ia ganhar bastante dinheiro com o programa dele. Vocês não concordam comigo? Então, pessoal, aqui eu só estou mostrando para vocês do esquema que eu faço. Eu sei que bastante pessoa gosta de jogar na Lotomania e tal. Eu também sou uma dessas. Então, fazendo várias pesquisas pela internet e tal, eu consegui criar esse próprio sistema meu aqui. Aí eu tô passando pra vocês para ver se ajuda alguma pessoa a ganhar tal. Eu sei que o objetivo da gente é ganhar os 20 números tal, para mudar de vida. Então eu tô passando pra vocês sem cobrar nada. Eu só quero que vocês depois de assistir o vídeo tal, dá uma moral aí tal, dá um gostei, falar que o sistema tá funcionando, realmente funciona. E tem outros programas também, pessoal. Tem outras técnicas também que eu uso para jogar na Loto Fácil. É, na Lotomania eu tenho mais um sistema também, totalmente diferente que esse que eu passei. Mas esse, para mim, é o melhor porque é o sistema que está fazendo eu ganhar mais. Então tô divulgando para vocês, pessoal, para ver se ajuda várias pessoas a ganhar também, né? Porque a gente só gasta dinheiro, gasta e gasta, não ganha nada. Vamos ver se ajuda a gente a ganhar pelo menos aí nessa Lotomania aí, ganhar um prêmio bom, 18, 19 pontos aí que dá para livrar a cara, né? Então, pessoal, aqui
estar os jogos. Não sei se vocês entenderam direito. Espero ter ajudado vocês. E curta lá meu canal lá, dá uma moral para mim lá então. E desde então eu agradeço. Espero que novamente eu estou voltando de novo com vocês para mostrar outras técnicas que eu inventei. Espero ter ajudado vocês. Valeu, pessoal. Uma boa noite. Até já.